O ano de 2020 está sendo maluco em tudo que é lugar, seja na questão da saúde, seja na questão da economia e, obviamente, na questão da bolsa de valores. E aí, quais são as perspectivas para outubro? Já começou, meu caro? Você vai saber agora, então bora lá. Fire up the flames. I'll do you damage. Instagram the blaze. E a gente já vai começar falando aqui de uma notícia muito interessante que era inimaginável até pouco tempo atrás. Investidores pessoa física são mais de 3 milhões na Bolsa Brasileira pela primeira vez. É claro que esse número aqui, ele conta CPFs da mesma pessoa se ela tiver conta em mais de uma corretora. Então eu, por exemplo, tenho conta em mais de uma corretora. Provavelmente muitas pessoas que estão assistindo também têm. Então no nosso caso, nosso CPF iria contar duas, três, quatro vezes de acordo com o número de contas que nós temos. Só que o ponto mais importante disso daqui, eu até postei um tempo atrás no meu Instagram, se você não me segue já fica o convite que tem muito conteúdo exclusivo por lá. Olha só essa escalada de investidores pessoa física. Você viu ali o gráfico, né? 2020, 2019, 2018, 2017, enfim. Quando que foi que você entrou na Bolsa de Valores? Qual foi o ano que pela primeira vez você comprou uma ação, um fundo imobiliário? Escreve aqui nos comentários que eu quero saber quando que você começou no mercado. O ano 2020 está sendo desafiador para o investidor de Bolsa de Valores. Não só no Brasil, no mundo inteiro. As bolsas estão ali por um momento de volatilidade muito elevada, caíram muito ao longo do ano, algumas já se recuperaram, já passaram o topo histórico, não é o caso da Bolsa Brasileira. O Ibovespa, aí na última semana, recuou e marcou a quinta semana seguida no vermelho. Só para você ter uma ideia, como é que está o ano de 2020 na Bolsa Brasileira? Então, olha só, aqui o primeiro dia útil de 2020, a gente tem todo o histórico, aqui foi todo aquele derretimento que nós tivemos aí por causa da pandemia, quarentena, lockdown, e aqui nós tivemos uma recuperação da Bolsa Brasileira, mas você vê que não é o mesmo nível que estava no começo do ano, antes de todos os problemas, né? Então, ao longo de 2020, a Bolsa Brasileira cai em reais menos 20%. E por que que eu enfatizei reais? Porque ao longo de todo esse período, o real brasileiro se desvalorizou para o dólar. E o dólar é a moeda mais importante do mercado financeiro. É a mais líquida, é emitida pela economia mais forte, o país mais importante economicamente falando do mundo. Então, se você balizar as bolsas globais por dólar, você dolarizar todas as bolsas, olha só o que você vai encontrar. Aqui são as piores bolsas em dólar de 2020. E olha só quem está na lanterna. Atrás de potências mundiais como Jamaica, Namíbia, Ilhas Maurício, Zâmbia. Pois é, o Brasil em dólar, menos 41,70%. Só que os políticos brasileiros, o governo, sempre gostam de dar uma incrementada na volatilidade. E a gente teve algo que foi mal recebido pelo mercado, que foi a questão lá do financiamento da renda cidadão. O mercado financeiro não gostou daquela hipótese lá de usar recursos de precatórios, usar recursos da educação para financiar o programa Renda Cidadã. E outro ponto que o mercado também está bem atento, não só os investidores brasileiros não, o investidor gringo está de olho nesse negócio, que é a dívida pública brasileira que está disparando ao longo de 2020. É óbvio, teve muitas exigências financeiras do governo durante a crise. A pandemia custou muito dinheiro, o governo teve que intervir pesado tal, só que o governo brasileiro não é um governo rico, né, cara? O governo brasileiro teve que se endividar até o talo e tá aqui, ó, a dívida pública brasileira dispara e chega a 86,4% do PIB e olha só, nível recorde na série do Banco Central. Então, tendo tudo isso como contexto, o que esperar da Bolsa? O pessoal aí da XP até fez uma análise e mantém o target de 115 mil pontos dentro dos próximos 3 a 6 meses. Então eles estão esperando 115 mil pontos, só para você lembrar onde é que a gente está agora, nós estamos com 94 mil pontos, então seria um belo salto aí. Nos próximos 3 a 6 meses, o pessoal da XP está bem otimista com a Bolsa Brasileira, levando em consideração todo o contexto, né?
E aí quando a gente pega uma outra instituição, que é a Rio Bravo, o pessoal já tem um viés um pouquinho diferente só. Eles falam assim, ó, o mês de outubro será de bastante volatilidade e os investidores terão que ficar atentos às manchetes, porque qualquer coisa pode pegar os mercados de surpresa. Estão se referindo muito aqui a esse embate que está tendo dentro do próprio governo brasileiro, a questão da saúde do Donald Trump, as eleições norte-americanas, tudo isso dá aquele caldo especial para ter uma alta volatilidade na bolsa em outubro. Quais são as ações, então, mais visadas pelo pessoal, os profissionais de investimento, pessoal do mercado, para outubro? Então, essa reportagem traz um apurado geral, as ações mais recomendadas pelos analistas para investir em outubro. E olha só que está em número 1 aqui. A Vale, com 9 recomendações, seguida da Bolsa, né, a B3, com 7, e o Bradescão da Massa, com 5 recomendações. Também temos outras empresas, né, o Banco do Brasil, Gerdau, Rapivida, enfim, tudo isso que está na tela aqui para você. Pegando ali duas, aquelas que mais apareceram, a Vale, por que estão tão otimistas? Por causa dos preços dos minérios de ferro, tá crescendo, tá subindo esse negócio aí, tá? E também por conta da tendência positiva de demanda da China e volta de pagamento de dividendos da Vale. Já em relação à B3, é o aumento do volume financeiro transacionado na bolsa, isso faz com que a B3 ganhe mais dinheiro. E continuando aqui, essa já é da Exame, tá? Eles pegaram um compilado aí de analistas de bancos, corretoras, casas de análise. E quais foram aquelas ações que mais apareceram? Temos algumas similaridades. Por exemplo, a Vale apareceu em 11, a B3 apareceu em 10, e a gente tem aqui a Gerdau aparecendo em 7, Magalu, Petrobras, Via Varejo. Foram 20 carteiras consultadas. Você percebe que o pessoal está bastante empolgado com a Vale, com a Gerdau, né? Então, o preço do minério de ferro, que é o que conta muito aí, é que o histórico dele. E olha só, você percebe que realmente, né? Ele está aí lá em cima o preço, isso está animando bastante os investidores. Prosseguindo, vamos ver mais. Outras ações aí recomendadas para investir em outubro aqui já é da Valor. E aí nós temos o quê? Nós temos a Via Varejo, a B3 e a Gerdau, as três aqui, ó, com 5 indicações, estão aí no top, né, dos analistas. Temos também Vale, que já apareceu anteriormente, Magalu, olha só a VEG, Grupo Natura. Então vamos pegar aqui aquelas que mais apareceram, na maior parte aí das recomendações. Acho que a B3 é inegável que apareceu em tudo que é lugar, né? Então o pessoal de Research da XP estabeleceu um preço-alvo para a B3 de R$ 65,00. Então o que eu fiz? Fui até o Status Invest e peguei lá os dados fundamentalistas para você dar uma analisada. Atualmente está 53 na bolsa, tá? Outra que apareceu bastante também, a Vale. E a Vale está com preço-alvo, segundo o pessoal de Research da XP, de 85, sendo que no momento está sendo negociada na Bolsa de Valores por R$ 58,32. Outra que apareceu bastante nas recomendações foi a Via Varejo, que segundo o pessoal de Research da XP está 28 preço-alvo e o preço atualizado na Bolsa é R$ 17,31. Outra que apareceu bastante é a Gerdau, né? Então ela está aí com preço-alvo de R$ 22,50 e o valor atual na Bolsa de Valores, R$ 20,60. Qual ação não pode faltar na sua carteira de longo prazo? Deixa aqui embaixo seu comentário para eu saber quais são as preferidas do investidor de valor. E é isso aí, rapaziada. A gente se vê no nosso próximo encontro. Um forte abraço e até a próxima.